Now go to work, bitch. Pessoal, começando aí a segunda parte aí da nossa viagem aí lá para a Escandinávia. Tá eu aqui, eu mais o Nogueira, né, no multiplayer, já atualizado para a versão 1.25. Aí ele vai até dar uma buzinada, dá uma buzinada aí. Tá bom, só vai acordar os vizinhos, tá doido. Estamos aqui, né, em Minas, no caso eu, Minas Gerais, aqui, 3h33 da madruga. A gente vai continuar a nossa viagem aí, né? Nossa segunda parte, tá? Eita. Ó. O cara não tá sabendo nem ligar um caminhão, hein? Fogão, caminhão aí, é. É, ué. Vambora aqui. Eu jogando aqui com o volante de 27. É, o Nogueira tá aí sofrendo no teclado por enquanto. Por enquanto. Então, na primeira parte do vídeo aí, a gente tava mandando aquele salve aí pra galera da Log, pra donos de empresa e motoristas, né, das empresas virtuais aí agregadas à Log, né? A gente tava falando por último aí, o QRA Explorer, até então ele tá como dono da empresa virtual Transrocha. Quero mandar um salve pra ele, vou mandar um salve também pro QRA Falcão Negro, que é o Rubens Duarte. Mandar um salve pro Euler também, da Virtual Transrocha. Um salve aí pro Júnior. Um salve também pro Tony Speed, que ele é agregado direto, ele é tipo motorista autônomo aí na Log Road. Mandar salve pra quem? Vou mandar um salve pro Calango, né? Calango, que toda vez que ele entra aqui eu renomeio o apelido dele para um animal diferente, né? Então a gente devia ter que errar. Foi Calango, Macaco e outros aí, né? Deixa eu ver quem mais lá tem. Vou mandar um salve pro Peppa, né? É pro... Senhorita Peppa? Senhorita Peppa do Mal, né? Mais, lembra mais gente aí, o Nogueira, que hoje tô nessas horas da manhã, minha mente já tá falhando. Não, já tá pitimbado aqui já. É. Quem mais? Tem o Elinho. Ah, é, tem o Chuchu, né? É. QRA Chuchu da VTR. É. Vou mandar um salve pra ele. Deixa eu ver quem mais. Nossa, tem tanta gente, velho. Tem o Chorles também, que é da Narita Cargas Expressas. Tem o QRA Matheus, da Narita Cargas Expressas também. Tem o Matheus Mandioquinha, né, que é da STL. Mandar um salve aí pra ele também. Quem mais, hein? Nossa, é gente demais, velho. Aqui cadastrado no nosso Discord tem mais de 500 pessoas. Imagina você mandar salve pra 500 pessoas, velho. Lembrar dos 500 nomes. Vai ser foda. Mais pra frente a gente manda salve, né? Mais, né? Lá nas outras partes aí do vídeo. Opa, 89, pode não. Vou dar uma olhada aqui, quem tava comentando ali no chat, vou falando. Manda um salve pro Purga, ele tá aqui, apesar que ele tá participando do vídeo, eu vou mandar um salve pra ele também. Salve pra cima também, então. Pois é. Vou mandar um salve pra mim mesmo também, que eu mereço um salve. Ah, lembrei de um que você não lembrou hoje. Quem? O GBN do Ban. Ah, é. Tem o GBN do Ban, né? No caso da STL é o Leozinho, né? Mandar um salve pra ele. Aí eu coloquei esse apelido dele aqui, é GBN do Ban. O cara vacilou, filho, já nem, ele nem pergunta, já dá um ban, já dá uma vez. Ele dá uma, ajuda a organizar aí o Discord. Não tem farol não.
chegando mais um pedágio. Pedágio aqui é 80. Hospedagem é meio doido. Então, hospedagem que você entra, ele tá lá 90. Não, mas tá assim mesmo. Vamos seguir viagem aí, mais um pedágio. Eu acho que... Ah, não, já ia falar que eu acho que esse é o último, mas já veio ali no mapa que tem mais um. Aqui perto, saída aí pra... Acho que é acima aí de Verona aí, indo pra... Acho que a próxima cidade é um Innsbruck, se eu não me engano, a saída ali. Até aqui tem muito pedágio. Essa rodovia maior tudo tem pedágio. É. Vou abastecer agora, tem 738 litros, se eu não me engano. 793 aqui. Na verdade, autonomia. É... Autonomia, né? Ah, sim. Eita. Ali parece que tem um quebra-mola. Um desnível no asfalto, velho. Deu uma tremida aí no volante. Desnível? É. Assim que eu vou estar aí. Você tá doido? Aqui é velocidade controlada, amigão. Agora a gente vou mandar um salve aí para quem não é de empresas virtuais, mas eu lembrei aqui, tem o Luquinha, né? O Luquinha, mandar um salve para ele aí. Você tá acompanhando aí os nossos canais do YouTube, tem o canal do YouTube dele também. Tem o Alex Lorde Play. É, tem o canal do Alex. O canal do Intruso também, né? Não, o intruso é da Virtual Transrocha, filho. Você tá achando o quê? Ele é o único motorista aqui na VTR que não trabalha, mas recebe, né? Ele é um motorista fantasma. Eu também é. Mais um pedágio aí. Furar o pedágio, tá, não tem jeito não, filho. Se furar o pedágio, já era a carga. Não vai furar o caminhão, só que nada dele chega mais rápido. Você perde a carga, mas você perde a carga e não consegue furar o pedágio. Como é que eu vou entregar o sal e o tempero aqui, hein? Ah, já misturou tudo, já vai ser misturado. Tem um camarada que eu tive conversando com ele hoje, o Giovanni. Aqui tinha um cara muito gente boa, um cara humilde. E mandar um salve pra ele aí também. Ai, manda aí. É o Frank. Frank Brasil. É o Frank Brasil. Cara, muito bem. Tava rolando um assunto aí que é mais ou menos o mesmo que eu vou falar agora. Se não fosse pelo Frank, eu não ia conseguir fazer a tal da live, né, aí no YouTube. Ai, como você me para de uma vez assim? Eu não parei não, vi. Foi lag aí do jogo. Não, eu vi que você deu uma arregaçada, deu um servidor, fi. Já que eu vinha quase sem neto de você. Nossa. O servidor travou aí, pessoal. E o Nogueira deu aquela voadora na minha carga. Danificou muito aí, ô Nogueira? Danificou. Você parou, 27%. Não? 27%. Parou, desligou o caminhão. Que isso. A gente, pior que agora, a gente já subiu aqui, né? Pra passar ali na cidade de Innsbruck. Não, vamos embora. Vai ser pra próxima, então. Vai travar o servidor, eu vi que deu uma travada aqui. Ó, quando uma pessoa bate com o pau, o lag. Não tô culpando o lag, não. Foi o trem que deu lag mesmo. Não, o servidor travou mesmo, não é culpa do lag, não. Tá
Que isso, velho? Tava dando uma acelerada meio estranha aqui no caminhão. Foda, né? Fazer o quê? A gente seguir viagem aí. Seu caminhão tá vindo? Comboio que eu fiz com o Giovanni, esse foi o primeiro. Esse é o primeiro mesmo, gravando. É, gravando. Eu usou ele, mas pior que ele pra dirigir. Né? Como é que é? Eu usou você, mas pior que você pra dirigir. É, isso aí eu já concordo com você, você é pior mesmo. Fugiu da autoescola. Vou falar pra galera que vai assistir aí nessa série de ETS2 fazendo carga aí pelo ETS-FS. Fazer aí nos comentários, deixar aí pedindo, né, um salve, né, para os próximos, para a gente poder fazer, né, na próxima Sim. série. Essa série vai ser gravada toda hoje, porque a gente tem que entregar a carga já de uma vez, não pode deixar para outro dia. Então, a gente faz outra viagem aí, né, a série, né, entregando a carga lá para aquela cidade com um nome lindo, maravilhoso. Nome estranho. É bem estranho mesmo aí. Para próxima carga, né? Próxima viagem, a gente, né? Eu vejo aí o pessoal pediu para mandar um salve. Já deixa aquele salve pra galera aí. Começou. Desligar. É. Coisa ligar. É foda, velho. Pior que acontece isso no lugar onde que não dá mais pra passar na cidade. Realmente, isso acontece pra falhar. Que a próxima cidade aí não tá muito pertinho da tá, rodovia não, hein? Tá Salzburg, lá em Salzburg voltar vai ser foda, hein? Pois não, longe pra caramba. Ah, não vou entrar aí na cidade não, vou passar reto, hein? Não, não, vamos reto aí, a gente. Ah, lá tem Luchen. Cidade próxima ali, ó. Se tiver pertinho aí da nossa rota, a gente passa lá. E aí, a hora que aparecer ali no mapa, né, a gente passa lá. Só lembra que eu não rodo a 110, tá? Tá, não, eu tô rodando a 72 aqui, ó. Tô indo de boa aí. Uma subida aqui. 55 por hora, eu tô igual o QRA lesma.
acho que a gente vai ter que passar lá em Muxi mesmo, tá mais próximo. É, aqui vai ter que sair fora da rota. Não, mas tá pouca coisa, tá pertinho. Será que dá pra parar e arrancar o caminhão? Nada, né? Você acha? Parar e arrancar o quê? Não, pra finalizar o vídeo aqui. Tem quantos minutos já? 15. Louco. Vamos fazer o seguinte, eu encerro o vídeo lá na cidade de Buxa, beleza? Beleza. Aí é feito de você parar e o caminhão não ligar mais, né? E é foda. Tem que o Dieguinho tirar o caminhão dele. Dá um jeito. Galera do multiplayer devia ter pensado nessa possibilidade, em vez de colocar aqueles carros lá, aquelas enceradeiras lá, ninguém merece. Máquina de lavar. Que é da CD? Quando colocaram aquela lá. Colocaram aquelas enceradeiras lá, até carro piloto lá. Não serve pra nada. O seu ping tá meio alterado mesmo, que aqui o meu tá 14, o seu tá 138. Tá oscilando. Aí só fazer uma bote assinado lá pra equipe do poder. Que acha da ideia pra ser bote assinado? Galera, a gente vai parar ali na cidade de Muxi para consertar o caminhão aí. Você desceu aqui? Não, fui direto. Nossa. Não, a rota nem não. Pois então na placa tá ao forte, não foi assim. Tá falando aí, vamos parar ali na cidade de Muxi, né? Nogueira vai acertar o caminhão dele lá. Você caiu? Não. Mano. Tô aqui. Então você vai passar debaixo do viaduto aí, falou? Décima marcha, será que dá? Acho que deu, né? Estamos chegando aí já. Próxima aí é a entrada da cidade de Muxen. Subindo um morro, caminhão de liga. Nossa, aí é foda. Vou andando e já te espero lá na cidade, tá? Aí de lá a gente já começa aí a terceira parte aí da nossa viagem.
engano, aí na cidade de Munchen. Parar ali no. Vou parar no sinal aqui porque, né, o caminhão dele tá danificado para evitar do caminhão desligar, viu, pessoal, né? Não querer não andar conforme as normas de trânsito. A questão aqui é que o caminhão tá parando mesmo. Como é um multiplayer, não tem ninguém na rua, né? Tem, só tá nós dois aqui na cidade, né? Cidade fantasma, né? Tá desse modelo. Aqui não tem nem a casa da luz vermelha, nem nada. Aí, já desligou de novo. Chegando aqui na oficina da MAN. Acerta aqui. Mas ué, tá chegando na oficina da MAN com bomba, né? É isso mesmo, aqui nós é foda. Então, galera, já vou agradecendo aí vocês que assistiram essa segunda parte, né? As próximas horas vem aí a terceira parte. Já vou parar meu caminhão aqui, já vou até consertar que o meu aqui, o que tem de problema é só pneu mesmo. É isso aí. Valeu e até a próxima, até a terceira parte aí. Fui.